Chegou a hora de entrar em campo. A partir de agora, Esporte em Destaque, direto do estúdio digital da Boc News TV. Da manhã, 31 minutos. Um grande abraço a você que nos acompanha. Estamos chegando com mais uma edição do Esporte em Destaque nesta segunda-feira, dia 18 de julho de 2022. Vamos juntos até meio-dia e meia, 12h30, com os trabalhos técnicos, a produção e a edição do Felipe Brandão. Você nos assiste aqui pela Boc News TV, a TV do Boqueirão News, um dos importantes e tradicionais jornais da Baixada Santista, no nosso canal do YouTube, no player do Facebook, na timeline do Twitter, na página inicial do bocnews.com e também a versão rádio/podcast disponível no site do Boc News. O programa desta segunda-feira vai repercutir aí a derrota, mais uma derrota do Santos, dessa vez para o Avaí. Eu comentei o jogo, inclusive sábado, lá na transmissão do Esporte por Esporte pelo YouTube. Eu estava olhando o jogo assim, e o time do Avaí é ruim. Alguém vai dizer assim, mas o Santos também é. Eu sei, o time do Avaí é ruim. O time fácil, acho que se tivesse eu com 103 quilos de centroavante e Felipe Brandão, o cornetinha filé de borboleta na ponta, só dando cruzamento, acho que a gente faz uns 2 gols no Avaí. Porque o defesa ruim, cheia de espaço para o Santos chegar. Aí terminou o primeiro tempo, o Santos tinha dado um chute no gol. Tá cenário de terra arrasada, né? Aí faz aquele pênalti ridículo, virou meme, coitado do Zanocelo, né? O cara faz o pênalti, mete as duas mãos na bola e faz... vibra, né? É, virou meme. Pra ele se recuperar de pênalti meme, gol contra esquisito de cabeça e socão na cara do corintiano na Copa do Brasil, expulsão. Ele fez o gol contra o Flamengo, é verdade, mas... rapaz, está numa fase que vou te contar. O problema é que também não tem ninguém para colocar, não tem outro, né? E aí o Santos me faz esse pênalti, tomou a zero, foi... ainda falei no pré-jogo. Falei, tem que tomar cuidado para não ser um jogo besta igual foi o do Goiás. Cara, maldita hora que eu fui falar aquilo. Dito e feito, foi igualzinho, né? Um pênalti idiota. Aí depois o Avaí ficou se defendendo, tentando contra-atacar e conseguia às vezes. Tanto é que o João Paulo fez algumas defesas importantes. E o Santos nada. Troca passe, vai, vem. E aí já era para voltar com substituição no intervalo e nada. E aí era para ter substituído mais cedo e também nada. Substituição com 20 minutos. Aí depois com mais 30. Depois com 30. Aí aquela coisa que eu falo toda hora. Põe o Ângelo do lado esquerdo. Agora não é para ele ser o goleador do time. O cara que vai para dentro, corta e faz o gol. Deixa ele ser um assistente, deixa ele jogar pela ponta para ir no fundo e criar situações, por exemplo, o Marcos Leonardo. Quando ele foi para a esquerda, 2 oportunidades foram criadas. Não estou inventando nada aqui, é só pegar os lances, né? Aí entrou o Juan, entrou o Lucas Barbosa, o Bruno, o Sanches aguentou enquanto pôde, aí tirou o Zanocelo também, o time ganhou um pouco de vida no final, só que aí foi muito tarde. Aí não veio o resultado. O que se dizia antes da partida era que se houvesse uma derrota, o Marcelo Fernandes sairia novamente da função de treinador e o Guto Ferreira seria contratado. O problema é que o Guto Ferreira teve uma enorme rejeição entre a torcida e surgiram alguns fatos pouco auspiciosos a respeito do treinador na questão do seu relacionamento no dia a dia com os atletas. E aí o popular chumbinho, o Newton Andrade, que é o diretor executivo de futebol do Santos, ele, entrevistado pelo Felipe Camargo, que foi a Santa Catarina pelo De Olho no Peixe, disse o seguinte, que quarta-feira, depois de amanhã, o Marcelo dirige o Santos contra o Botafogo e que ainda não havia nomes. 10 dias depois não tinha um nome para contratar um técnico. Então os caras não sabem se vê o Marcelo Fernandes. O Lisca doido virou o nome do momento. Não se fala em estrangeiro. Renato Gaúcho é muito caro. Gordiola não foi descartado, mas perdeu força.
pelo presidente seria o Odair Helman, mas o Odair Helman não pode se desvencilhar agora totalmente lá dos compromissos que ele tem no mundo árabe. Aí surgiu o nome do Lisca doido, que acho que até torcedor do Santos, acho que eu já falei isso aqui, né? Ele já apareceu aí em algumas entrevistas e tal, assistindo o jogo do Santos, em alguns vídeos, e depois de entrevista falando que era torcedor do Santos. Enfim, mas não basta só ser torcedor do Santos para resolver as questões dentro do campo, né? Então, assim, com um doido e um chumbinho, é que o Santos vai tentar, talvez, resolver a sua vida. Eu tô rindo para não chorar. Tô rindo para não chorar, porque, assim, a nossa sorte é que a tabela do campeonato, ela tá equilibrada, né? Os times estão numa situação em que hoje, por exemplo, é bom negócio para o Santos, por incrível que pareça, torcer para o Cuiabá perder do Palmeiras. Porque o Cuiabá fica lá embaixo, com 19 pontos. Se ganhar, vai aos mesmos 22 nossos, né? E aí o Cuiabá já vai a 6 vitórias, aí passa a gente na tabela. Nós perdemos uma posição, então estamos em décimo. Botafogo, Avaí, Goiás, o Ceará ganhou, Curitiba perdeu, América perdeu, né? Tem que torcer para os caras de trás da tabela. De novo isso. Então a diretoria do Santos, ela tem uma missão agora. Resolver essa questão do treinador. Porque ficou claro, eu não sei. Não sei se ele não estava num bom dia. O que que deu na cabeça do Marcelo Fernandes para não trocar jogadores no intervalo e no começo do segundo tempo? Ah, mas ele não tem muitas opções. Mas o próprio final do jogo mostrou, né, que com o Ângelo na esquerda, com a meninada ali na frente e tal, com o Lucas Braga na lateral direita, o time ganhou um pouco mais de energia, né? Então, vamos aguardar, precisa ver quem vai comandar o time, porque também se é para ficar o Marcelo Fernandes, fala assim, meu filho, é você, vai que vai, né? E precisa trazer jogador. O Lucas Musetti no UOL agora disse que o Mário Fernandes e o Blondel estão na pauta ainda. O Mário Fernandes, inclusive, porque eventualmente pode jogar na zaga. O Santos jogou com o Luiz Felipe. O Zabala teve que ir para o banco. Enfim, são as opções de defesa hoje. O Santos precisa de um volante. O Rodrigo Fernandes não jogou. Reeditou a dupla Camacho e Zanocelli. Foi a desgraça que vocês viram aí. Eu até falei que o Camacho foi um dos melhores do time. O pessoal ficou bravo. Como assim? O Camacho foi bem? Não, ele foi, assim, tipo, a nota do time. Ele foi 4,5. Os outros foram 2, 3. Né? O Zanocelo foi péssimo. Os laterais do Santos foram péssimos. O Bauerman não fez a jornada ideal que a gente está acostumado. E o ataque, coitado do Marcos Leonardo. Eu tenho pena. O Batistão foi mal. O Lucas Braga tentou correr e tal. O Sanches, coitado, lá com 50 anos, está ainda tentando fazer alguma coisa. A diretoria, então, ela tem algumas missões. Especialmente agora que está na reta final do turno. Resolveu o treinador. Vão ser dois laterais que vai contratar? Aí até o final do ano vai ficar com 4. Ou será que dá para dispensar o Madison antes já? Fala, Madison, meu filho... Agora na janela, bom, ele já fez os 7 jogos, né? Mas ele pode, sei lá, fazer um contratinho curto na Série B. O Auro, a mesma coisa, né? Mas não adianta só também vir lateral. Vai precisar do... O Alex, o zagueiro, que estava aí, já a janela reabriu hoje. Então o Alex está liberado para ser reintegrado. Ele estava em Portugal. É uma opção que se ganha. Mas precisa do volante, precisa do meia. Precisa até de se bobear de outro atacante. Precisa de gente pra caramba. No meio da temporada, de novo, toca a reformulação. Maranhão foi embora. Goulart também foi. Johan Júlio e Angulo estão aí, firmes e fortes. Então alguma coisa precisa acontecer. O Santos não pode ficar nesse passo de tartaruga, nessa letargia, para resolver as questões do futebol. O tempo urge e a vaca muge, como diria o outro, né? Enfim, se teve alguma coisa boa... que eu vou já encerrar esse meu editorial aqui, e hoje eu, nesse primeiro momento, vou fazer o programa com quem está comigo aqui no chat. Nosso querido Henrique Farinha teve um problema de última hora, se for possível ele entra no programa, senão a gente vai tocando a bola aqui, tá certo? Sem problema algum. Sábado,
Apesar de ter dado um probleminha lá no sinal da internet, teve que abrir uma outra live depois. A Santos TV transmitiu Santos e Fluminense no Sub-20. Um Sub-20 com desfalques. Vê só. O Derek não jogou. O Zabala estava no time principal. O Patativo foi para o time principal. O Renier não jogou. E o Orlando Ribeiro remontou o time. O Santos pegou o Fluminense, que tem uma base super tradicional, super forte. Meteu 3-0. Esse David, centroavante, atacante, que pulou do Sub-17 para o Sub-20, é bom pra caramba. O Ivonei continua jogando bem. Então foi transmitido pela Santos TV. Parabéns aos colegas lá da Santos TV, aos profissionais. E fica a expectativa, porque nesta terça-feira tem jogo do Sub-20 no Campeonato Paulista, pelo que me informaram, fora de casa, Santos e Ferroviária. E hoje liberaram, abriram a jaula, né? A fera está solta. O boliviano Miguel Terceiros, ele está livre no mercado para jogar, não no mercado para ser vendido, pelo amor de Deus, para jogar, né? E aí eu acho que chega uma hora que não dá para ter muito dedo em relação ao menino, não. Ele já tem que ir para o jogo desta terça, lá com o Orlando. Não sei se para ser titular de cara, mas vai para o banco e se puder põe para jogar. E se for bem já vira titular. E se for bem no Sub-20, um, dois, três jogos, dependendo do que mostrar, já pode subir. Porque no Santos hoje em dia tá assim, passou uniformizado na frente do CT, os caras estão pegando, colocando para dentro para a equipe ser reforçada. A expectativa em cima desse menino é enorme, não pode ser descabida, não pode se jogar nas costas dele toda a responsabilidade de mudar o patamar da equipe, mas eu estou ansioso, imagino que todos estejam também, para ver este rapaz em campo, no Sub-20 e logo, se possível, na equipe principal do Santos, tá certo? Então, vamos aguardar. Bom, como eu disse, estamos aqui em voo solo nesta segunda-feira. Eu vou pedir para o Felipe Brandão colocar então o lance medonho de sábado, né? A gente tinha que ter até fazer uma vinheta assim, lance medonho, lance bizarro, alguma coisa assim, né? O gol que o Santos tomou do Avaí, nós temos aí as imagens. Se quiser deixar o áudio bem baixinho, viu, Felipe? Não precisa encher o áudio, não. Vamos ver, não temos os piores momentos, mas temos aí o pior momento na nossa visão, que foi o gol que o Santos sofreu diante do Avaí. O Vladimir, né? Lei do ex, que não faz gol, mas fazia aniversário no dia o goleiro e não tomou gol. Tem jeito aí, Felipe Brandão? Solta aí, vamos ver o lance. Olha lá, lá vai o ataque do Avaí. Olha lá, o Sanches está marcando, uma virada de bola, todo mundo correndo atrás do Bisoli. A bola ia sair, tinha ninguém na área para ele cruzar. Reparou no lance? Cadê? O juiz chegou na área primeiro do que os atacantes do Avaí. Aí o Zanocello foi lá, deu aquele carrinho possante, com os bracinhos levantados, em vez dele ter ido no modo Horácio. E aí o pênalti, e o João Paulo não pega, né? É muito difícil o João Paulo pegar pênalti, olha lá. O cara bateu no canto. Acho que o João Paulo é muito forte fisicamente, acho que ele tem essa questão da explosão do pênalti, mais dificultada por ele ser muito forte, né? Fisicamente. E aí o restante do jogo foi aquilo lá, o Avaí se defendendo, o Santos tentando atacar, daquele jeito. Põe de novo aí, vamos botar mais uma vez esse pior momento aí. Vamos rever, olha lá. Olha o Sanches correndo atrás do cara, lançamento nas costas da defesa do Santos. O Santos tomando gol de contra-ataque fora de casa. Repara, tem ninguém na área, ninguém. Olha lá, chegou o juiz. Olha lá, o cara do Avaí chegou ali depois. O Zanocello não precisava ter dado o carrinho. Além do, acho que foi o Potker que cruzou, né? Ou o Bisoli, não sei. Ele ia sair, ou se na pior das hipóteses, se conseguisse cruzar, não encontrar ninguém dentro da área. Ai, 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 Zanocello. Aí depois os caras pegam no seu pé, não querem que pague aí a sua contratação e tal. Aliás, uma das coisas que eu espero aqui, no que o próximo treinador, seja ele quem for, é que se vier um volante, por exemplo, se vier o Pituca, pensou se vier o Pituca? Aí se não vier um meia, aí adianta o Zanocello, fala assim, meu filho, hoje você não vai marcar mais. Tenta dar esses teus chutes de fora da área e tal, porque para você marcar não tá fácil não, tá certo? Muito bem, então, dito isso, já que fizemos aqui essa nossa explanação inicial, ai, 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 olha, é cada uma.
Depois dessa nossa explanação inicial, eu vou aqui com mensagens do chat. Falei que vocês vão me ajudar a fazer o programa hoje. Então, vamos lá. O Clodoaldo Alves abriu os trabalhos aqui, mandou bom dia. Obrigado, Clodoaldo. Bom dia para você. Chove aqui em Santos neste momento. Ah, Rafael Ribeiro. Guto para efetivar Marcelo. Como é que é? Para Guto, para Sampaoli, para Lisca. Bela lógica da direção. Ah, entendi, o Rafael. Os caras estão atirando para todo lado, né? Não tem uma filosofia. Ah, hoje é um técnico que ataca, técnico do DNA ofensivo. Ou então é um técnico que fecha a casinha. Não estão sabendo muito bem quem encontrar, não. Quem vier tá bem-vindo. Aí soltam essa história de que o Santos foi atrás do Sampaoli. Pode até ter ido, mas não devia ter vazado. É que nem a história do Pérez que procurou o Pochettino. Me falaram isso na época. Alguém do clube me falou: é, o Pérez acho que ligou pro Pochettino e tal, para substituir o Sampaoli. Nem virou notícia. Agora é aquilo: o Sampaoli ele tá na boca do gol lá, esperando o Dorival cair. Aliás, hoje em dia no Flamengo é assim, né? O cara vai para lá, fica só de butuca esperando o técnico cair para ver se ele assume. O sonho de consumo do Sampaoli é ir pro Flamengo, ele tem casa lá no Rio. E tem dinheiro pra caramba, então aí ele vai tocando a bola lá, né? Vai ganhando um troco dele lá e vai enchendo o time de reforço. Então o Sampaoli foi algo solto aí na mídia que só deixou o torcedor iludido, porque ele não veio hoje. Mas quem veio hoje foi o Henrique Farinha. Antes tarde do que nunca. Tá frio pelo jeito lá em São Paulo, que ele está com aquele pullover Lacoste, essa elegância, essa finesse, né? Enfim. Ai, ai, Henrique Farinha. Sampaoli, tá mudo aí, tá mutado o Henrique, atenção, vamos desmutar o Henrique. Pronto. Sampaoli, Lisca doido, Guto Ferreira. Ai, ai, ai. Haja nome, hein, ô Henrique? Bom dia. Estamos sem o áudio aí ainda. Atenção, câmbio. Agora vamos lá, em 3, 2, 1. Diga lá, Henrique. Você só escuta o seu mouse. Hã? Ah, o Felipe Brandão está pedindo para você sair e entrar novamente. Eu escuto o seu mouse, mas não ouço a sua voz. Daqui a pouco o Henrique volta, ele que está nesse cosplay aí do Lédio Carmona. Enquanto isso, eu vou aqui lendo outras mensagens enquanto o Henrique vai se preparando para entrar aqui com a gente. O Clodoaldo também diz que essa foto do time é oportuna. Veja a postura do Madison, reflete a postura do futebol que o time apresenta. Um elogio para você. Ô, Cornetinha, Felipe Brandão, a foto que você escolheu para nossa thumbnail. O Rogério das Trufas, eu acabo tendo dó do Rueda. Ele está pagando tudo, até os jogadores, mas eles não colaboram, não treinam e pior, ainda não jogam. Eu não acho que os caras não colaboram. Acho que eles são fracos mesmo. Eles até tentam, viu? Mas eles não têm condição. Sérgio Nakatani, você não acha estranho do Mário Fernandes no Santos? Ele foi treinado pelo Renato Gaúcho. Não, acho que não tem muita relação, não. Acho que não tem muita relação. Agora sim, vamos ver se Henrique falará. Bom dia. Agora foi. Agora sim. E aí, Henrique? Tudo certo? Tá tudo certo. Tava um compromisso profissional que atrasou 50 minutos, mas estamos aqui, né, para participar, que é sempre um prazer estar com você, com o Felipe na retaguarda, com quem está no chat, quem está nos assistindo. E a questão do Mário Fernandes é que o Mário Fernandes tem casa no Guarujá. E ele quis voltar ao Brasil, porque tem filho para nascer em setembro e tem essa situação meio indefinida da Rússia e Ucrânia. Então ele preferiu vir. E acho que seria um grande reforço, porque ele, além de ser um lateral que tem bom poder de marcação, ele é um lateral que foge um pouco do padrão dos brasileiros, porque ele é alto e sabe jogar na zaga. Ele, na verdade, é um lateral à moda antiga, que é o lateral que primeiro marca e depois apoia. Então, eu acho que seria uma boa aquisição. E o Lucas Blondel já é um outro tipo de lateral, já é um lateral que ataca mais, tem mais presença ofensiva, mas é mais baixo um pouco.
tem bom jogo aéreo ainda assim, porque acho que tem uns 78, que é uma coisa assim. E acho que o Santos contratar os dois indicaria que o Santos vai jogar Auro e Mauro, desculpa, Auro e Madson para um certo ostracismo, o que eu acho que beneficiaria muito o time, né? É, o ostracismo que custa caro. O ideal seria que um dos dois, especialmente o Madison, que já pode ir embora, né? Pode assinar pré-contrato se ele fosse cuidar da vida dele. Acho que a Ou... ideia é essa. É, tomara que seja. Ó, o Eloy Matias está dizendo aqui, Alex, que técnico faria Madison, Felipe Jonathan, Camacho, Zanocello, Lucas Braga e Ângelo jogarem? Nosso elenco é assustador. Então, o Eloy, tirando o Zanocello e o Ângelo, realmente eu acho difícil. Mas como o Zanocelli e o Ângelo são jovens, eu acho que um técnico que os faria jogar seria o Sampaoli, com certeza. Mas tenho dúvida alguma, se o Sampaoli não viesse loucaço querendo um monte de reforço, eu acho que ele ia escalar um time menos ruim e ia potencializar esses jogadores, porque ele mostrou isso da outra vinda, na outra passagem dele aqui no Santos. O Lucas Veríssimo cresceu muito com ele, o Soteldo, o próprio Marinho. É, o Pituca, os jogadores cresceram muito na mão do Sampaoli. Agora os outros realmente. O Felipe Boa. Jonathan, aquela jogada maravilhosa que ele fez, que ele dá um corte para dentro e dá um tapa de direita, a bola vai assim, mansinha, em direção à linha de fundo. Parecia uma jogada de sinuca. Tivesse uma caçapa ali, a bola dele ia bater, puf, ia cair. Né? Ali eu acho realmente difícil. O Efigênio tá dizendo aqui, bom dia, Lorde. Caiu na vila. Aqui dentro do alçapão, Lisca doida do Peixão. PS, o Zanocego comemorou o quê? Eu acho que ele percebeu que ele tinha feito o pênalti, quis dar um migué. Entendeu? Tipo, ah, cortei a Isso. bola. Só que, cara, não adianta dar migué com um monte de câmera, não tem jeito, né? E o Efigênio É, completa foi o assim. Miguel e o Mané, né? É, foi. E o Efigênio completa que Pérez deve ter ligado para o Maurício Copertino, né? Não para o Maurício Pochettino. É, me falaram que ele ligou pro, ou ligou, falou com o empresário, sei lá, do Pochettino. Enfim, vamos ver. É, sobre essa história do técnico, o Henrique, a história no sábado era a seguinte: se ganhar, o Marcelo Fernandes fica. Se perder, assume o Guto Ferreira na segunda. Eu tentei pensar aqui, fiz uma conjectura lógica do porquê o Marcelo Fernandes ser mantido. Porque o ano é mais curto, acaba na metade de novembro. Se o Santos ganha, ele quase que encaminha uma campanha de primeiro turno melhor do que a do ano passado. E talvez na avaliação da diretoria seria possível o Marcelo Fernandes tocar e lá em novembro você ter um leque de opções muito mais sortido, né, no mercado de treinadores. Ah, tem aqui para escolher, aqui, aqui, aqui. É, mas acho que a forma como o Santos se comportou contra o Avaí, que era um time hoje do nível do Santos, um pouquinho inferior, eu acho que assustou demais, né? É, então, além dos jogadores, vão atrás de um técnico. Aí o Guto Ferreira falaram que ele é meio complicado nos bastidores, na relação com os atletas, desistiram um pouco da ideia do Guto Ferreira, aí surge esse nome do Lisca doido. Alguém aqui na live falou do Dunga. O Dunga tá um tempão sem treinar nenhum time, ele foi jogador do Santos, inclusive, e tal. Ah, deve ser amigo do Chumbinho, porque eles são lá do Inter e tal, uma dessas, né? E aí, Henrique, você, se fosse lá o anjinho falando na orelha do Rueda durante alguns segundos, você diria para ele, que diabinho tem um monte aqui, né? Mas o anjinho assim, presidente, contrata fulano, né? Qual seria o seu sonho de consumo? Claro, dentro da possibilidade, porque se você não pode comprar leite, compre o soro do leite. O sonho de consumo hoje aqui, basicamente, é esse. O Santos não consegue comprar o leite, ele está atrás do soro. E o soro seria qual, Henrique Farinha? Olha só, eu tenho, claro, minhas ambições como treinador. Eu pensei talvez em, eu pensaria talvez em Bielsa, BKSS, em todos esses delírios de consumo que as pessoas põem nas redes, mas que agora não são factíveis. Então, pensando na nossa realidade, no que o Santos pode pagar hoje, pensando que nenhum treinador desse tipo,
o Bielsa, Becassese, ou assim, viria em meio de temporada? Eu acredito que a gente vai ter que recorrer a um treinador que, das duas, uma. Ou seja, daqueles que entre no CT, feche a porta, tranque e joga a chave fora, para tomar conta, estilo Sampaoli ou Cuca. Ou terá de ser um treinador mais dentro do nosso, da nossa realidade, porque eu não creio que o Cuca venha, nem Renato Gaúcho, nem nenhum desses. Estou esperando novembro para a seleção brasileira. Ambos estão concorrendo pela vaga, embora eu já tenha ouvido que o Cuca está vetado pelos patrocinadores, pelas questões de passado que ele teve e tal. Então, assim, eu diria que das possibilidades mais assim realistas, o que menos me desagrada, vamos colocar assim, seria o Odair Helm. Agora, Lisca, Guto, são treinadores mais do mesmo. São treinadores que vão botar os Santos para marcar em linhas baixas. E esse time não é adequado para marcar em linhas baixas. É um time que tem muitas dificuldades na transição, saindo de trás até a frente. Então, quanto mais rápido você retomar a bola, melhor. Nós não temos um meia que faz essa articulação. Então, quando você marca com linhas baixas e você não tem meias, fica bem mais difícil de você fazer o time fazer essa transição e armar jogadas ofensivas. Então, acho que o problema não é propriamente contratar um meia. Embora, claro, isso fosse desejável até para ter mais variações de jogo. Mas o principal é você ter um treinador que saiba trabalhar com essa característica do elenco. E acho que de todos, o que teria mais condições, que já mostrou isso no Internacional e no Fluminense, foi o Daniel. O problema é que ele não está livre, né? 100%, né? Ele É. pode ficar livre daqui uma semana, como pode ficar livre daqui 2 meses. Aí fica difícil, porque assim, eu também acho que o Odair talvez fosse a melhor opção, mas aí se não puder, a gente fica restrito realmente a esses nomes. Ou Se não alguma puder, surpresa como essa que foi falada pelo internauta aqui, daqui a pouco eu vou encontrar o nome dele, que falou do Dunga. Não sei, cara. O que o Dunga lembra, o Dunga, quem era o auxiliar dele, era o Jorginho, né? o Dunga não trabalha há 6 anos. O Jorginho é que era o prancheta do time. E ele está empregado aí no Atlético Goianiense. É bom que a gente deixe isso claro, né, Henrique? Sim, e o Dunga não trabalha há 6 anos. Quem é o Dunga como treinador? Pois é. A gente tem a imagem dele, treinador de seleção. No Internacional, foi que a experiência dele em clube teve poucos meses. Não deu certo. Então, Dunga. Seria uma enorme surpresa e acho que um erro tremendo. Mas, enfim. A não ser que o Santos esteja tentando tirar algum técnico empregado aí. Olha, vou preparar o intervalo aqui, mas deixa eu ler mais algumas mensagens. O Rafael Ribeiro, coitado da torcida do Santos em outros estados, que foi um bom número na ressacada e viu o Zanocelo comemorar pênalti e o Marcelo substituir aos 20 do segundo tempo. O Adonis Varacles, vamos ficar mais doido que o Lisca com essa direção. O João Jorge Martins, um doido vai matar o Santos com um chumbinho. O Rafael também de novo aqui, ó. Pelo tipo, o Mário Fernandes vai vir. Única explicação é que é louco ou santista como o Batistão. O Fábio Lima, Lisca falou pro Chumbinho que doido de sobrenome, que doido do sobrenome é só uma figura de linguagem. O Caíco Vicente Alex, com esse time deixa a gente triste. Como esse time deixa a gente triste? Tô com muito medo esse ano. Quero ser, Alex, quero ser torcedor e não matemático. Aliás, eu até falei isso aqui no começo do programa, a gente já vai ter que torcer pro Cuiabá perder na estreia do Pirani lá, provavelmente, né? Tem que ficar secando os outros, já não aguenta ter que ter feito isso ano passado todo, ficar assistindo jogo ruim, né?
O Antônio Sérgio tá aqui, ó. Se vier o Lisca para treinador, tá bom. Parabéns, senhor Rueda e Drummond. O Daniel Galdino, bom dia a todos. O Santos tem que trazer um técnico competente, pelo menos dois jogadores decisivos. Sairá caro, mas paciência. Nessa de querer gastar pouco, tá saindo muito mais caro. O Sérgio Nakatani, Jorge Nicola disse que o treinador do Santos já está contratado e só faltam pequenos detalhes burocráticos. Treinador renomado e experiente, até terça-feira será anunciado. Renomado? Olha. Renomado. Esse tema é bem amplo, genérico. É. Pode ser renovado em vários sentidos, inclusive no mal. Alguém me falou um negócio que o Renato Gaúcho, eu acho que ele também estava na boca do gol para esperar cair o técnico do Atlético. Mas como o Renato teve uma identificação recente com o Flamengo e como existe um ódio mortal do Atlético pelo Flamengo, talvez isso inviabilizasse a saída dele para lá. Só se a diretoria do Santos vai trazer o Renato Gaúcho pagar R$ 1,5 milhão por mês para ele, para a comissão técnica dele, enfim. Também não sei se é a solução, não, mas o que que você acha, Henrique? R$ 1,5 milhão foi exatamente o que o Santos economizou com essas saídas de jogadores. Mas enfim, vamos aguardar. O Adonis está dizendo aqui, Lucas Braga, a única coisa que fez é correr, o resto de nada se salva. Mas é impressionante que de lateral direito ele vai no fundo, né? O que nenhum dos outros consegue fazer, né? Os outros não vão pro ataque, ele consegue. Porque ele na direita, como ele é destro, ele dá profundidade. E ele é um jogador, assim, eu acho que ele tem todo o biótipo para um bom lateral, porque ele é rápido, ele é alto, ele tem uma razoável habilidade para posição. Ele precisa, claro, de mais noções de marcação. Mas eu não acho ruim essa ideia de tentar adaptá-lo ao lateral. O problema é que agora estão vindo dois laterais, não vai sobrar um lugar no campo pro Lucas Braga jogar. Ah, Tem esse só na problema. esquerda, de repente. Uma dessa. O Paulo Roberto, Praia Grande, bom dia. Germano Ribeiro, fora Felipe Jonathan, tan, Maranhão, Canhão, Angulo, Camachucado, Batistão, Lucas Braga duro. Marcos Seles, boa tarde. Alex Marília na área, o Santos na área. Vamos para o intervalo. Daqui a pouco tem mais mensagens. E eu vou discutir um negócio aqui com o Henrique. Se ele quiser dar algum pitaco sobre o jogo de sábado, ele pode ficar à vontade. Mas eu quero falar, Jogo. aquilo lá, né? Aquela partida, digamos assim. Eu vou aqui abrir um debate. Ele falou de profundidade com o Lucas Braga na direita. Tem quem dê profundidade do lado esquerdo. Mas ninguém faz isso com regularidade. A gente já vai falar sobre isso depois do intervalo. Até já. Você é daqueles que acham que ser moderno é ter um aplicativo para cuidar do seu dinheiro? É também. Agora, moderno mesmo é fazer parte de um grupo de pessoas que cooperam e crescem juntas. Tem gente que acha que um bom atendimento é ter um gerente pronto para te ajudar. Nada mal, né? Mas para a gente é ter voz e participar das decisões relacionadas ao nosso dinheiro. Fala sério, você ainda acha que ter desconto na tarifa do cartão é um diferencial? Isso é básico. Para a gente é muito mais. É compartilhar os resultados e ser tratado de forma justa. Dizem por aí que pensar nos outros é levar bicicleta para as grandes cidades. Boa ideia. Melhor ainda é levar transformação para todos os lugares. Tem gente que acha que somos um banco. Somos muito mais. Somos feitos de valores. Rádio, TV, internet e jornal. O Grupo em Foco Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do BocNews. Acompanhe nossas notícias pelo site bocnews.com ou pela TV no youtube.com/bocnewstv e ainda na versão digital ou impressa do BocNews. Além do rádio, onde você pode acessar pelo site bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio BocNews pelo Google Play Store. BocNews, informação com credibilidade em todas as plataformas.
com o Esporte em Destaque desta segunda-feira. Lembrando que o Sicoob aqui na Baixada Santista é Sicoob Unimais Metropolitana, sede em Santos, na rua Doutor Carvalho de Mendonça, 87, na Vila Matias, telefone 13-3229-8855. Tem Sicoob também em São Vicente, Guarujá, Praia Grande, Cubatão, Peruíbe, além das agências na capital paulista, Grande São Paulo, ABC, e com a incorporação do Sicoob Santa também em importantes cidades de Santa Catarina e do Rio de Janeiro. No começo do programa falei do Sub-20, o Lucas Mussetti afirma aqui no Twitter que o Pedrinho Escaramuça renova o contrato hoje, no início da noite. Boa notícia. Se bobear não vai nem durar muito tempo no time de baixo, porque o time de cima está precisando. E aí a notícia que vem, que o Santos Cast, né, aquele podcast de segunda-feira, o André Vasco, que era o apresentador, publicou nas redes sociais que o pedido partiu da própria torcida por não ter clima para a resenha santista. A torcida pediu para não ter mais o podcast, é isso? Eu não sei, imagina. Se for assim, a gente não faz mais programa, não faz vídeo, porque... Mas sei lá, eu acho... Você lança um produto, o pessoal está gostando e tal, mas respeito, mas não entendo, enfim. Quer falar? Eu discordo da decisão dele e da Santos TV, que na sexta-feira recebeu o prêmio de melhor TV de clubes da América do Sul. E um dos programas que eu acho que é mais legal é o Santos Cast. E parece que houve torcedores que pediram que desse uma parada, porque é um programa mais bem-humorado, um programa que tem uma pegada mais de alto astral e que agora não é o momento. Gente, desculpa, mas isso é uma bobagem tão grande. Né? Eu acho assim, eu acho que a gente tem que parar de achar que futebol é guerra, e futebol é honra, e futebol é, né, esse discurso militaresco. Futebol é entretenimento, deixa a gente bravo, deixa a gente feliz, deixa a gente mais pensativo, com vontade de gritar, com vontade de chorar, mas é entretenimento. Levar o futebol a sério como se fosse uma guerra e a coisa mais importante da vida... É uma mudança, é uma perda de parâmetro da real dimensão do futebol como esporte, como educação, como entretenimento. Então, enfim. Aliás, eu vou até aqui dar um depoimento que muitas pessoas me falam, e eu sei que isso acontece com outros criadores de conteúdo também, jornalistas ou não, de que às vezes a pessoa fica esperando um vídeo teu pós-jogo, porque você fala as coisas que ela quer ouvir. Que ela gostaria de dizer, melhor dizendo, né? Não que ela quer ouvir, porque eu realmente tenho uma briga com muita gente que acha que eu tenho que dizer aquilo que elas querem ouvir e eu não faço isso. Tem gente que faz. Né? Somos dois. Se o momento tá bom, o cara surfa. Se o momento tá ruim, ele só senta o pau o tempo inteiro. Não é meu caso. Então eu respeito isso por parte do torcedor, de se sentir representado por uma fala num pós-jogo. Mas eu acho que também tem o outro lado. No momento de crise, no momento de dificuldade, muitas vezes é preciso ter serenidade e um contraponto para você encontrar um caminho. Nas crises, imagina se todo mundo sentar, chorar ou ter raiva e ninguém parar para raciocinar e pensar nas soluções para o problema. Então, assim, o programa é bem-humorado. Qual o problema de ter uma pitada ou outra? As pessoas precisam disso também. É claro que não pode ser circo, porque hoje em dia também tem uma confusão. Tem conteúdo que é feito por aí que parece um como é que chama? Esses negócios que os caras fazem no teatro aí, esqueci agora. Essas peças divertidas e tal. Stand-up, é. Tem programa que parece stand-up, não é para ser isso também. Mas você tem uma pitadinha ou outra de suavidade, ajuda a enfrentar esse momento. Porque senão acontece o que eu vejo muitas vezes, não vejo mais... Saiu o gol, já não assisti mais o jogo. Enfim, e é nessa hora. E nessa hora às vezes precisa de um debate. Às vezes num Santos Cast desse que tem uma audiência grande, você tem lá uma entrevista com alguém que fez história no clube e o cara às vezes dá uma ideia.
Você pesca aquilo lá e pode trazer para o teu momento a questão de você... Mas assim, não estou aqui criticando o colega que apresenta, nem a Santos TV, mas a motivação, a direção do Santos, ela deveria ter dito não. Nós temos um produto que gera receita, inclusive, no nosso canal do YouTube. Não, eu vou manter, né? É, enfim, claro. Mas eu entendo, respeito, mas não concordo. Enfim. Ô Henrique, falemos de profundidade pelo lado esquerdo. Pelo lado de... Assim, eu falei até na transmissão sábado lá no app. Falei assim, hoje eu prefiro que o Ângelo seja um tuico do que o Neymar. Sabe por quê? Ô louco! Então, sabe por quê? Eu tô falando da minha geração, do que eu vi jogar. Do que eu vi jogar. O Neymar... A gente quer que o Ângelo faça do lado direito o que o Neymar fazia do lado esquerdo. Ele não está pronto para fazer isso ainda. Meter gol, desequilibrar e tal. Se ele for um tuico, quem é da nossa idade lembra? O tuico botava ele na ponta esquerda, ele ia no fundo, cruzava e metia a bola. Toda hora para o centroavante fazer gol. Basta que o Ângelo seja um tuico agora. Um dia talvez ele possa ser alguma coisa melhor. Mas se ele jogar na esquerda, botar na frente, for no fundo e cruzar, ele criou duas oportunidades. Por que será... que se insiste tanto... Ah, não vai dizer que não tem ninguém para jogar do lado direito? Tem. Tem o Lucas Barbosa, tem o Patati, que pode jogar do lado direito. Põe o Ângelo na esquerda, vamos fazer uma campanha, uma camiseta, alguma coisa do gênero assim, né, Henrique? Contra o Avaí, o Ângelo entrou pela esquerda. Não, ele entrou pela direita e depois, Barbosa, e depois foi para a esquerda. Isso. Isso. Eu, particularmente, escalaria o Santos... Hoje, olhando como o time está armado, as dificuldades que tem de criação, etc., eu armaria o Santos no 4-4-2. Como? Com dois volantes, com o Fernandes e aí com o que tiver melhor no momento. Hoje, usando o Zanocelo, passa por um mau momento. É, pela direita, o Lucas Barbosa. Eu publiquei no Twitter o ranking dos jogadores de acordo com participação em gols. Ele é o número um, de acordo com a minutagem. Uma participação em gol a cada 111 minutos. Para vocês terem uma ideia, o Lucas Braga, uma participação em gol a cada 779 minutos. Tá? Então, eu colocaria o Lucas Barbosa pela direita, o Bruninho pela esquerda, Ângelo e Marcos Leonardo. Ângelo como segundo atacante, solto, trocando de posição com o Lucas Barbosa, que também é meia ofensivo e pode jogar como segundo atacante, ou com o próprio Bruninho. Instituir um esquema ali de movimentação em que a gente possa essas trocas de posição e eventualmente ter profundidade por um lado ou por outro. O Lucas Pires, a gente tem profundidade pela esquerda. A gente vai estar sem ele até o fim de agosto. Tudo isso? Se tiver um meia para ajudá-lo, até o fim de agosto. Então, tendo um meia para ajudá-lo, vai ser mais fácil ele ir mais vezes na linha de fundo. Pela direita, a mesma coisa. Seja lateral, o que for, você tendo um meia que possa articular... trocar passes e fazer a triangulação, o tal do ponto futuro, overlapping, como dizia o Cláudio Coutinho, acho que vai ser bom também para o Santos. E o Ângelo jogando pela esquerda pode dar essa profundidade que você falou. Não tem a menor dúvida, ele irá mais vezes na linha de fundo, que é muito mais fácil para ele. Ele já está lá na esquerda, ele cortar para a esquerda, ele cortar em direção à linha de fundo. É muito mais fácil. Aliás, tem uma coisa que me irritou no Felipe Jonathan, no jogo contra o Avaí, porque ele estava marcando o Pottker. O Pottker era canhoto. Então, dificilmente ele vai para a linha de fundo. O que o Felipe Jonathan fazia? Ora, pois. Ele fechava o fundo e deixava a meia aberta. Tudo que o cara queria, para articular ou para finalizar. É uma coisa inconcebível. Coisas básicas, né? Enfim. É a mesma coisa que eu estou reclamando até agora. Juro que eu vi a entrevista do Marcelo Fernandes. Eu não entendi até agora
por que que ele demorou tanto para mexer no time, nas primeiras duas modificações. Menos mal que ele ainda botou o Ângelo na esquerda depois, mas eu não entendi por que que demorou tanto para as duas primeiras e depois para as próximas, enfim. Olha, eu não sei o que aconteceu aqui, mas eu tinha uma sequência de mensagens para ler. A próxima era do Wagner Nascimento, sumiu para mim aqui. Eu estou voltando na do Antônio Sérgio, diz aqui, tem que trazer um cara diferente sem ser amiguinho para tirar esta comissão fixa. O Pepa seria bom, bravo, muito profissional, com ele não tem conversa. Traga o Pepa. Então, o Pepa foi indicado pela análise de desempenho do clube, pelo scout. A diretoria não quis. O Isaac Arada, acabou a paciência, não dá para assistir os jogos do Santos, melhor só ver o resultado, estou envergonhado. Alexandre Mendes, comissão fixa do Santos é sofrível, está na hora de uma reformulação também. Fábio Lima, tem gente que pede o Heinz e dizem que o Heinz proíbe os jogadores de beber água nos treinos. Com este elenco será rebelião na certa. Que coisa meio maluca também. Só colocar uma coisa aí. O Heinz teve reclamações direcionadas pelos jogadores da última equipe que jogou na MLS, direcionadas ao sindicato de jogadores dos Estados Unidos. Essa era uma das reclamações, mas não era a única. É para o jogador não ficar com vontade de ir no banheiro no meio do jogo, fazer xixi no meio do jogo. Isso. É por isso. Pode morrer de sede, mas de fazer xixi não. O Hércio José de Souza, boa tarde. Não tem tu, vai tu mesmo. Ou seja, eu prefiro o Lisca, que acho melhor que alguns técnicos por aí. O Adonis, auxiliar do Bielsa é melhor do que o Lisca e o Presuntinho. O Adroaldo Prestes, Santos sempre Santos, ele está em Caçador, Santa Catarina. Vem coisas bem piores pela frente, nossa chance de não cair é grande na Vila. Washington Rodopiano, bom dia, acredito que o Sérgio Guedes seria um bom nome para a atual situação do Santos. Eu sempre falo, o Sérgio é um cara muito sério, adora o Santos, é ótimo profissional e não parou em alguns clubes grandes exatamente por ser muito sério e por não permitir certas interferências no trabalho dele. Eu não sei se ele seria atropelado pelo momento atual do clube, mas eu te digo uma coisa, na pior das hipóteses, o Sérgio seria um ótimo integrante da comissão técnica permanente do Santos. Um ótimo integrante. E aí, concordo, numa eventualidade de cair o treinador e o Sérgio assumir, a gente ia ver como é que o Sérgio ia se comportar à frente da equipe. Então, seria um nome ótimo pela seriedade. Não sei se no momento de crise se ele não seria atropelado, como muitos dizem que poderia acontecer com o Elano, mas como auxiliar fixo permanente, eu acho que teria tudo para dar certo o Sérgio no Santos, tá certo? Nós tivemos três casos de treinadores históricos que vieram como assistentes ou como treinadores do Sub-20. O primeiro deles, Lula. O segundo, o assistente dele, tio do Marcelo Fernandes, que é o Antoninho Fernandes. Depois tivemos o Pepe. E por fim, tivemos também o Formiga, Ramos não Delgado foi? Por um período. Isso, e depois do Ramos Delgado veio o Formiga. Enfim, a história está aí. Ó. O João de Souza diz: Arthur Gomes, Copete, David Braz, Vladimir, perseguidos por torcida e redes sociais, não são piores os que estão aí. Quem diria, hein? Torcedor do Santos com saudade do Copete e do Arthur Gomes. Vai vendo, você vê a situação. O Roberto Imakawa, João Paulo não inspira confiança, é muito inseguro com a bola nos pés, a saída de bola com as mãos. Tá aqui a opinião do Roberto. O Rubens Batista, bom dia, Elano seria uma boa, salário baixo, ainda conhece o Santos como ninguém. O Wellington Marquezine, pode trazer Guardiola ou Gordiola, se não trouxer jogador não adianta. Misão de Minas Gerais, não aguento mais ver esses jogadores com o manto. É irritante vê-los em campo, tem que renovar 90% desse elenco. Então, pode até ser, mas todo mundo tem que ter o espírito de Ricardo Goulart, querer ir embora sem cobrar a multa, tá certo? O Adonis, ó, o Carille ia sair de qualquer forma, vamos parar de ser viúva desse cara. Flávio, fim de carreira, FC Monteiro, Pituca, vai vir? Olha,
Eu ouço dizer que existe uma possibilidade. Vamos aguardar, eu não descartaria. Me falaram lá no Santos que estavam tentando. Ele e um outro jogador, um meio-campista. O Matheus Smokovic diz que o Lisca está no Sport agora. Ah, mas o Matheus, se o Santos chamar o Lisca, ele vem, né? O que mais aqui? O Kleber Raimundo, esse presuntinho parece que não aprende. Ele vê os técnicos treinando e não aprende. O time fica pior quando ele toma conta. O Arnaldo Nunes, boa tarde. Pode ser o Luxemburgo? Não acredito. Sabe por quê, Arnaldo? Porque o Luxemburgo ele vai ser candidato ao Senado por Tocantins, se eu não estiver equivocado, inclusive pelo PT. Não sei se é isso, Henrique Faria. Você tem esta informação? Ele vai ser candidato, sim, ao Senado e não pode pleitear nenhuma vaga em clube nesse momento. É, só não tenho certeza se é Agora, pelo PT, mas. francamente, Vanderlei Luxemburgo já teve a sua fase, já passou. O grande problema não é a idade, gente. Só para deixar claro, porque eu não sou o idadista. Não acho que a pessoa, por conta da idade, perca a sua capacidade. A questão é que o Luxemburgo não se atualizou, não se dispôs a se atualizar. Então, é diferente. Há treinadores da mesma idade, mais velhos do que ele na Europa e em outros países, que estão no mercado e são treinadores campeões. Já o Luxemburgo não faz um trabalho de destaque há pelo menos, sei lá, 10 anos. Terminou o Palmeiras, foi campeão paulista recentemente, mas paulista a gente sabe que hoje não é mais um parâmetro para nada. É, o Germano Ribeiro, Guto Ferreira é o nosso Guardiola brasileiro. Só se for pelo nome, né? O Celso Simone, precisamos de um meia esquerda, bom de bola, um zagueiro e dois laterais. Então, sabe que eu tenho medo? Quando a gente fala que precisa de um, na verdade a gente precisa de dois, né? Porque você vê o Rodrigo Fernandes, ele tem um volante que é bom na marcação. Quando ele sai, é um Deus nos acuda. Não tem reserva para ele, né? É, o Ivan Costa, Renato não conseguiu fazer o Flamídia jogar com um time bom. Imagina com esse elenco limitado. Que mais aqui? Sim, mas vamos lembrar que o Renato Gaúcho pôs um monte de jogadores que estavam encostados em vários clubes e conseguiu fazer o Grêmio um time campeão. Vamos falar de Cortez, que é do lateral esquerdo. Para começar. Vamos ver, o churrasco pelo menos ele ia fazer, né? A galera ele ia ganhar no papo aqui, o Renato Gaúcho. E se bobear, O pessoal estava me podia dizendo. trazer o Soteldo, que aí os dois iam junto tomar umas, não ia ter problema nenhum. O pessoal estava me dizendo que a diferença entre o Isca e o Guto Ferreira é só o shape. Não é magrelo, a famosa dupla o gordo e o magro, como diria o outro, né? É, por aí. O João Assis Belim, o que será que a diretoria do Santos quer? Não decidem? Bom, eu acho que essa semana tem o dia D e a hora H. Tem que ser antes do jogo contra o Botafogo. Até para já criar nos jogadores uma. Opa! Na quinta já é outro treinador. Se não vier, inclusive vai passar. Essa sensação de indefinição, isso contamina o elenco. Parece que os caras estão tocando de qualquer jeito e tal, então. A gente também pode tocar de qualquer jeito, sabe? É um negócio sem rumo. Então eu acho que tem que resolver até esta terça, de preferência. Na pior das hipóteses, até o final de semana. Enfim. O Givaldo Sampaio mandou aquela frase popular: time pé de rato. Tá reclamando do time aqui, o Givaldo. Quem mais? O Arnaldo Nunes. O Lucas Braga, pelo menos, tenta alguma coisa. Na minha opinião, ele não é. Dos piores, não. Imagina se ele estivesse fazendo gols contra Cavani, expulsão e cometendo pênalti. Está aqui o Arnaldo dando uma cornetada no Zanocelo. O Alexandre Mendes, põe no lugar do Felipe Jonathan já. Vem Pedrinho. O André Zanin, fizeram certo em pausar um pouco o podcast. A torcida está muito revoltada, com razão. Espera definir o técnico, pelo menos. Então, aí só voltando nesse assunto, esse que é o problema dos produtos oficiais. O torcedor ele não pode ir na expectativa. É que eu sei que hoje as pessoas têm muita dificuldade em entender as coisas. Mas, por exemplo,
Este aqui é um produto independente. Então, se eu quiser elogiar, eu elogio. Se eu quiser descer a ripa, eu desço. Não tem ninguém que manda eu fazer as coisas, entendeu? Se eu estiver feliz com o Santos, eu vou sorrir. Se eu estiver triste, eu vou ficar bravo. O podcast, o SantosCast, é um produto oficial do clube. Você não vai ver ninguém lá, não vai contratar fulano para falar, não vai falar mal do clube, dentro de um na transmissão da Santos TV. Ninguém vai criticar, o técnico errou na substituição. Não vai fazer isso, não pode, né? É uma questão natural, acho que as pessoas tinham que ter um mínimo de entendimento em relação a isso. E vamos combinar, né? A gente tem que parar desse mau humor todo quando fala de futebol, quando perde, quando empata, quando os resultados não são aqueles que a gente deseja. E acho que a Santos Cash, ou Santos Cash, né, ele fazia um bom papel nessa história de levar a coisa com uma certa leveza, mas sem apelar para caricatura, nem para o stand-up, como você falou, né? Era um bate-papo bem humorado, legal. Acho que isso é muito salutado, gente. Enfim, olha, o Germano fala aqui do lateral Abner do Atlético Paranaense. Olha, é mais fácil uma vaca sair voando em cima da Vila Belmiro do que o Atlético Paranaense querer falar com o Santos ultimamente. Ainda mais depois do que aquele presidente deles andou dizendo. O Fernando Silva está perguntando se o Mário Fernandes fechou. Parece que vai fechar. Ah, Vargas, Miguel Terceiros, põe um monte de exclamação aqui. Quem mais aqui? Patrícia Martins, fora Rueda, chega de blá blá blá. Quem mais? Quem eu não li aqui, ainda que a gente já está caminhando para o final do programa. A Patrícia, caminho do Santos é a Série B com Rueda presidente. O Vinícius Gonçalves, é óbvio que o Santos tem vários problemas dentro e fora de campo. Qual resolver primeiro? Acho assim, é difícil, eu até falei sobre isso no sábado. O Santos tinha que resolver os problemas fora do campo, não tinha jeito. Isso foi alertado ao torcedor já na eleição, inclusive por outros candidatos, que seriam anos difíceis depois das gestões que passaram pelo clube. O problema é que se você tem na sua casa arroz, feijão, ovo, uma cebolinha para temperar, você tem que fazer direitinho o arroz, o feijão e o ovo. Você não pode deixar o ovo estragar, você não pode temperar errado o feijão, senão a comida fica intragável. O Santos tinha pouco em mãos. Então ele tinha que usar a criatividade. A mesma coisa, no ovo, você não precisa fazer ovo frito o tempo todo. Você faz o omelete, você faz o ovo cozido, entendeu? É isso. Faltou ao Santos criatividade, saber usar o pouco recurso que tinha à disposição com competência. Decisões de cunho pessoal, gerenciamento de pessoas, a treta do Dracena com o Carilli, entendeu? A história do Daniel Guedes e do Auro. Faltou jogo de cintura para lidar com os problemas. Aí vai além da questão do dinheiro. A questão do dinheiro inviabiliza, por exemplo, o Santos trazer um jogador de fora ganhando. Porque assim, eu acho que não tem nenhum jogador no Palmeiras, no Flamengo e no Atlético Mineiro que ganhe menos de R$500 mil por mês. O Goulart e o Angulo no Santos eram exceções. Em outros clubes isso é regra. Quem ganha menos de R$500 por mês em clube, nesses clubes, deve ser os moleques da base. É muito difícil. Só um comentário. Assim, entendeu? Fala, Henrique. Dos 20 clubes da Série A, sabem qual foi a colocação do Santos em gastos com reforço para esse brasileiro? Alexandre, 18º. Então, quando as pessoas falam, mas o Angulo ganha 500, primeiro que ele não ganha 500 mil. Isso é o pacote, tem a comissão de agente, tem as luvas, ele veio por estar liberado do contrato dele. Então, não é 500 mil para ele. Já o Goulart era 500 mil para ele. Fora outros. Mas esse é um salário hoje comum. O Scarpa ganha quase 900 mil no Palmeiras. Fora outras coisas. O Gabigol ganha o quê? 1,5 milhão no Flamengo? Ganha. Por aí. Ganha. O Lucas Lima, que o Palmeiras empurrou lá para o Fortaleza e queria empurrar para o Santos, era um dos 5 maiores salários do futebol brasileiro. 800 mil. Então. Não é mais. Então.
Mas mesmo assim, e foi ganhando 800 mil em 2018. É. Quer dizer, imagina hoje. Quantas moedas. É, tá difícil. A Lu Rossi, para que o Santos volte a ser o que sempre foi, o Rueda teria que pôr na porta do Santos uma faixa. Aqui, sincericídio. É, o Ervaldo Pisco, gostaria de saber qual técnico faria esse time jogar bola. Eu já falei aqui, o Sampaoli faria, certamente. Mas ele não quer vir porque o Santos não tem dinheiro. É, porque a gente viu o Sampaoli fazer esse time que alguns citaram aí, Arthur Gomes, Copete. O Santos ganhou um jogo do Bragantino em que era Arthur Gomes, Copete, Sanches, Derlis Gonzalez, o time, o Jean Mota. Esse era o time do Santos aquele dia. É, hoje talvez a gente ache que era melhor, mas na época a torcida detestava. Enfim, o que mais aqui? Deixa eu ver aqui, eu estou acabando, infelizmente não vai dar para ler a mensagem de todo mundo. Robson Silveira, o Santos tem a sétima maior folha da Série A, foi o 18º investimento, mas a folha segue gorda. Antônio Souza, todo ano é a mesma história, não tem dinheiro para contratar o time lutando para não cair. Parabéns, torcedor que apoia a gestão Rueda. Então, Antônio, o que eu estou dizendo é o seguinte, não é questão de apoiar a gestão Rueda. Se fosse qualquer outro hoje no lugar do Rueda, poderia até ter um time melhor, mas certamente as dívidas teriam crescido a tal ponto de inviabilizar contratações agora ou mais para frente. A gente está dizendo aqui que houve um erro de gestão do dinheiro de pessoas no departamento de futebol, de se agregar com pessoas com capacidade de enxergar o futebol de uma outra forma. Por exemplo, o Walter Schalke, que é um grande CEO do mundo corporativo, ele vetou, ele não queria a renovação do contrato do João Paulo, por exemplo, né? Eu acho um equívoco. E outras decisões desse tipo foram tomadas. Me falaram um negócio, inclusive, para quem não concorda, não, quem não conhece aí algumas coisas dos bastidores, que houve em algum momento em que esse Klaus Câmara, ele tinha sido contratado pelo Santos, ele estava contratado para ser o homem forte do futebol. Antes do Mazzucco. Antes do Mazzucco, e o CG vetou. O CG vetou. Esse Schalke. Exatamente. E falou com o CEO do Grêmio. Teve informações ruins, trouxe e tal, porque teve uma briga e tal. Ah, então. E esse Klaus Câmara era o cara que talvez trouxesse lá naquela oportunidade o Renato Gaúcho em outras circunstâncias. E o CG vetou. Então a gente fala do Rueda, mas o Rueda também, ele podia, se ele quisesse, ele podia botar um CG, ele podia destituir todo mundo e botar um CG figurativo lá, né? Só boneco de posto, que nem aconteceu com tantos outros aí. Eu só queria fazer um comentário. Infelizmente é isso. O Santos tem pouco dinheiro para o futebol, não ia ter alternativa, isso foi avisado para o torcedor antes, só que o pouco que tem à disposição foi mal empregado. A contratação do Maranhão é um absurdo. É um absurdo a vinda do Maranhão, não tem a menor explicação para a contratação desse rapaz. Fala, Henrique. Eu só quero fazer um comentário, teve o Robson Silveira, trouxe uma boa observação sobre a questão da folha do Santos, como se fosse a sétima folha e tal. Esse dado não é real. Esse dado foi publicado por um site chamado torcedores.com. Não tenho nada contra o site, muito pelo contrário. Acho que é um site que tem seu público, o seu foco. Só que é um público. Ele é feito de forma colaborativa. E não por jornalistas necessariamente. É. Então, assim, gente, quando vocês trouxerem informações, tragam de sites referenciados, com fontes de jornalistas, gente que investigou, que trouxe a notícia, e não assim, sites que não têm essa verificação, essa checagem, podem trazer informações como essa. Olha, a gente está tendo que encerrar o programa, até porque são 12h34, tem muita mensagem aqui, infelizmente eu não vou conseguir ler todas. Eu vou só dar um exemplo aqui. Eu estava viajando e o pessoal no grupo de membros do Canal 10, no nosso grupo do WhatsApp, começaram a bombar os prints de que o Diego não entraria em campo contra o Santos para não fazer o sétimo jogo, porque ele estaria acertado com o Santos para voltar. Agora, quem postou, eu não sei quem foi, essas páginas de Facebook, de Instagram, que não tem a cara de quem é responsável, que não tem o nome de quem é responsável.
O Santos Play, se não me engano, esse é o nome, tem um menino lá, o que é Noronha também, ele aparece, a cara dele tá lá toda hora. Você sabe quem é que tá fazendo. Agora, tem umas páginas aí que são meio esquisitas. Aí os caras inventam esse tipo de coisa e começa a bombar, entendeu? Os caras começam a dizer, é verdade, enfim, é um negócio que não tem o que a gente possa fazer. Virou uma praga, não tem o que fazer. Isso vai toda hora, infelizmente, surgir. O meu medo é que essas mesmas páginas sem rosto e perfis sem sobrenome, às vezes o cara é covarde, bota o primeiro nome dele lá, mas não põe o sobrenome, ou não põe a foto, vão começar a bombar a campanha de ódio já pensando em eleição, né? Então, assim, a gente precisa tomar muito cuidado com o que é falado, com o que é divulgado. Tá chapado de fake news no Twitter também, viu, Marçal? Tem um monte. E aí desqualifica o debate. Desqualifica o debate. O debate fica uma coisa rasteira, uma coisa pobre. A gente não consegue falar seriamente sobre o que precisa o Santos. A crítica ou o elogio, ela é sempre atrelada a algum interesse. Se você critica, você é um oposicionista de olho em uma vaga numa futura administração. Se você elogia, você está levando dinheiro da atual administração para falar bem. E fica essa conversa estúpida, essa idiotice sem tamanho, e a gente não consegue fazer jornalismo sério, a gente não consegue fazer um debate correto com o único intuito de ver o bem do clube. Porque acima de tudo e antes de mais nada, somos todos torcedores. O que a gente quer ver é bola na rede, vitória e campeonato. E aí fica essa loucura, né? Essa teoria da conspiração, que hoje virou uma doença na internet, nas redes sociais, e que contamina o debate, infelizmente. O que que a gente vai fazer? Dito isso, meu caro Henrique Farinha, vamos nessa, que a semana é longa, tá certo? Vamos nessa. Um abraço, hein? Até a próxima. Segunda, abraço, você tá aqui. Abraço a você, Alex. Sim, sim. Abraço a você, a quem está assistindo, a quem está no chat. Eu só queria terminar a minha participação dizendo para quem não nos assiste, ou quem está no chat, valorizar o trabalho de jornalistas sérios como você, Alex, que fundamentam o que dizem, que não se pautam por fofocas, fake news e outras coisas. A gente está numa época muito complicada, onde as pessoas questionam o trabalho da imprensa de forma geral e acham que podem substituí-la, o que é um erro terrível. E, então, eu faço essa recomendação a todos que estão assistindo aqui: valorizem o trabalho de jornalistas sérios, de gente séria que fala sobre o Santos, que não cai em onda populista, que não tem compromisso, tem rabo preso com ninguém, como é o Alex aqui. É por isso que eu aceitei o convite dele para participar do Sport Destaque. É isso, gente. Boa semana a todos. E esperemos que o Santos tenha evolução nos próximos jogos, começando agora contra o Botafogo na quarta-feira. É isso. Valeu, Henrique. Obrigado pelas palavras, inclusive. Vamos torcer, né? Porque a gente aqui sempre torce pelo melhor, né? Que quarta-feira, com o Marcelo Fernandes, com o Lucas Braga, com o Camacho, com o Luiz Felipe, que o Santos vença o Botafogo e dê uma respirada no Campeonato Brasileiro. Tá certo, meus caros? Meio-dia 39. Fechamos assim esta edição do Esporte em Destaque, agradecendo o Felipe Brandão pelos trabalhos técnicos, a produção e a edição. A você que nos assistiu aqui pela Boc News TV, a TV do Boqueirão News, um dos importantes e tradicionais jornais da Baixada Santista. Quarta-feira a gente está de volta esquentando, né, o clima para a noite que terá Santos e Botafogo. Quem diria, né? O Santos de Pelé, o Botafogo de Garrincha. Um eternamente brigando para não cair nesses últimos tempos, né? O outro que já caiu várias vezes e que agora precisou vender o seu futebol para o investidor para ser salvo, né? E olha quanto tempo, ó. Santos e Botafogo perderam a chance de serem capitalizados de tal forma a representarem o que são Barcelona e Real Madrid na Espanha. Podia ser hoje Santos e Botafogo o que Real Madrid e Barcelona são na Espanha. Mas o que aconteceu? Péssimas administrações ao longo de décadas que culminaram
com este momento que os clubes vivem, infelizmente. Então é isso, meus caros. Quarta-feira a gente está de volta por aqui. Muito obrigado a todos pela audiência. Um grande abraço e até a próxima. Tchau, pessoal. Você acabou de ouvir Esporte em Destaque, direto do estúdio. Digital da BocNews TV.